Graça e paz, meu nome é Gelson Becker, sou fundador da Escola de Ativação Profética em Recife, Pernambuco. Eu quero disponibilizar a você a oportunidade de receber esse ministério de louvor, adoração e evangelismo. Vindo diretamente de Seul, na Coreia do Sul. Estivemos ministrando lá algumas vezes e podemos estabelecer inúmeras parcerias. O missionário Seung será nosso tradutor, elas vão ministrar em coreano e inglês, ele irá ministrar em português e nós estaremos com eles durante os dias do carnaval agora, em fevereiro de 2015. Você que tem interesse de receber, na primeira semana pós-carnaval, nós temos uma janela de datas disponíveis para levá-las até a sua cidade, até a sua igreja, para ministrar o seu povo. É uma equipe séria, madura, com um trabalho de capelania muito bem fundamentado lá na Coreia do Sul, resultados extraordinários dentro de igrejas, presídios e principalmente entre os militares. Vão batizar mais de 3 mil soldados das Forças Armadas da Coreia do Sul que se renderam a Jesus Cristo através do testemunho do Ministério Louvor e Adoração e da pregação dessas jovens missionárias. Desafiar você a receber esse ministério de evangelismo, capelania, louvor, adoração em sua igreja, em sua cidade. Creio que vai ser uma visitação de Deus, um tempo de louvor e adoração. Entre em contato comigo pelo telefone 81, código de área 98-71-1201, operadora Claro, WhatsApp, ou 98-60-8401, operadora TIM. Forte abraço, Deus abençoe.